E agora o nosso assunto aqui no Brasil em Dia é produção agrícola. O desembolso do Plano Safra de 2023-2024 teve 14% de crescimento nos últimos 4 meses em relação ao ano passado e já soma mais de 186 bilhões de reais contratados para o setor agrícola. A maior parte dos empréstimos foi para as chamadas operações de custeio, aquele período preparatório antes do plantio em que o produtor ainda não teve o retorno financeiro da safra. Segundo o governo, problemas pontuais na liberação dos recursos serão corrigidos. O Plano Safra, a leitura que nós fazemos, está muito satisfatório, está muito positivo. Temos, sim, dificuldade, às vezes, em determinar a gente. Faltou momentaneamente, né, um recurso em um programa, mas a gente está conversando com os agentes, já reunimos nesse primeiro trimestre, né, julho, agosto, setembro, qual foi o desempenho dos bancos e vamos fazer alguns bancos, né, talvez não atuaram na sua plenitude naquela programação do primeiro trimestre, mas eles vão também, alguns devem fazer uma devolução de recursos, de maneira que nós vamos fazer oportunamente nos próximos dias uma possibilidade de uma redistribuição, ou como você fala, um remanejamento.